Eu não esperava essa visita. Vamos ver do que se trata. Não esperava essa visita. Olá, assombrados. Olá, Ana e família. Espero que estejam bem, principalmente por conta dessa pandemia. Tudo bem, graças a Deus. Muito obrigada. Eu sou a moça do relato. Mas esse relato... Eu tô tentando lembrar aqui, gente. Eu já contei esse relato? Contei. Eu sou a moça do relato A Ajuda do Médico Cadeirante. Vocês lembram, gente? Mas eu tô querendo... A carta da mesma cidade de vocês que precisou de 13 selos pra chegar até aí. Então, eu tô lembrando disso. Falei, gente, a carta veio daqui pra cá mesmo e tem 13 selos, tipo, né? Mas acho que já faz tempo, deve ser por isso que ela mandou essa carta e eu não tô lembrando muito do relato, mas é um título bem. Deveria lembrar, mas vamos lá. Resolvi mandar um e-mail dessa vez. Ana, se tiver nomes, estarão trocados. Não esperava essa visita. Bom, primeira parte do relato. Hoje eu tenho 30 anos, mas quando eu tinha 16, eu namorava um menino daqui de Rio Preto mesmo, ela é daqui. Namorava um menino aqui de Rio Preto mesmo. O meu ex. Cadê? O meu ex tinha uma amiga virtual chamada. Os nomes estão trocados, tudo bem. O meu ex tinha uma amiga virtual chamada Cristal, que tinha cerca de 6 anos a mais do que ele. E ela estava em outro país fazendo um tratamento. Apesar de no início eu não compreender muito bem essa relação de amizade, pois eles conversavam há algum tempo, mas apenas por MSN. Lembra do MSN, do Orkut? Lembra? Então, levávamos numa boa. Conversavam até antes dela descobrir a doença. De certa forma, então, eu me aproximei dessa moça, que não ia muito com a minha cara. Achava que eu fazia o tipo de menina que faria o amigo dela sofrer, enfim. Eu também não entendia muito esse posicionamento dela, mas felizmente passamos por cima dessa primeira impressão e nos tornamos grandes confidentes através do MSN e de e-mails. Ana, em poucos meses a Cristal piorou muito e nos dizia que os médicos do Japão já haviam dito que estava entrando em fase terminal o seu câncer. E que ela não sobreviveria. Ela, ao contrário de nós dois, estava muito conformada com a situação. Estava muito calma, muito tranquila. E então, um dia, conversando com ela, tentando levar outros pensamentos a ela, dizendo que para Deus nada era impossível, que ela precisava ter fé, pois era muito jovem, né? Se não me falha a memória, ela tinha 24 anos. Dizendo todas essas coisas que a gente diz quando quer animar alguém. E ela dizia muito também que seria um espírito. Hã? Ah, e ela dizia muito também que ela seria um espírito suicida, porque ela estava morrendo por conta de um câncer de pulmão. E ela, quando era saudável, fumava muito. E havia lido um livro espírita que falava que quando nós causamos certos males ao nosso corpo, vícios que nos prejudicam, que podem reduzir o nosso tempo de vida, quando a gente morre, nós somos considerados suicidas, porque a gente foi se matando aos poucos, entendeu? Sabendo que aquilo tá fazendo mal para o teu corpo, você continua fazendo aquele mal, sabendo que um dia você pode morrer por causa daquilo. Então você está assim, se matando aos poucos. E aí chega a doença por conta daquele mau hábito, né? Que se você não tivesse tido aquele mau hábito, você não teria essas coisas, algo assim, eu acho. Então, num desses dias dessas conversas, eu, na época, uma adolescente que não media muito a intensidade das palavras, e ela falando sobre isso, de que precisaria de muita ajuda no plano espiritual. Eu acho que todos nós vamos precisar quando desencarnados, né? E disse a ela assim: Cristal, então, ok, quando você desencarnar e se tornar um espírito suicida,
Se tiver condições, venha fazer uma visita ao centro espírita que o meu pai frequenta, porque lá há o acolhimento voltado principalmente para esse tipo de alma. Ana, eu não me lembro se ela concordou, se ela riu da minha babaquice, enfim. Eu sei que logo ela piorou de vez e já não acessava mais a internet, nada. Depois de uns 15 dias, nós recebemos um e-mail nos informando do desencarne dela. Por mais incrível que pareça, ela deixou anotados nossos endereços eletrônicos para que uma enfermeira enviasse uma mensagem informando a sua morte. E assim foi. Nós ficamos muito tristes, mas vida que segue, né? Afinal, ela estava extremamente consciente sobre o que viria a acontecer e tinha também consciência de que poderia estar colhendo o que plantou. Eu digo poderia porque quem somos nós para dizer que foi realmente o cigarro, não é, gente? Não poderia ser, sei lá, genético, talvez? Não sei. Eu não entendo nada dessas coisas e sei que fumar é prejudicial, mas vamos continuar. Segunda parte. Ana e Assombrados. Passaram-se ali uns 6 anos. Eu já havia terminado com meu ex há muito tempo. Terminamos logo no próximo ano do acontecido. Então eu não me lembrava mais com tanta frequência da Cristal. Eu estava já na graduação, trabalhando, vida corrida, mal me lembrava das coisas que eu disse na adolescência. Então estava eu, adulta já, na casa dos meus pais, na cama, me preparando para dormir, e uma inquietação tomou conta do meu corpo. Começou a me bater uma angústia, uma vontade de chorar, e eu não conseguia ficar na cama. Acendi a luz e não passava de forma nenhuma a minha agitação. Tive um ímpeto e corri para o quarto dos meus pais, pedir ajuda, porque eu estava desesperada. Ana, conforme abri a porta, acendi a luz, eu vi, perto do banheiro que tem dentro do quarto dos meus pais, a silhueta de uma pessoa baixa, com roupas brancas. Mas tinha uma faixa grossa na cintura, tipo aquela faixa dos judocas, eu acho que se chama obi, sei lá, é isso mesmo. Daí, os meus pais acordaram na hora. Depois de quase matá-los de susto, eu comecei a chorar alto, agarrei o meu pai e comecei a pedir para ele tirar aquela pessoa dali porque eu não queria vê-la. Ana, só para esclarecer, o meu pai segue uma casa espírita há mais de 30 anos e desde então ele estuda o kardecismo. Ele tenta ao máximo fazer o que Jesus pregava. E todo mundo o considera uma pessoa de astral positivo, muito paciente. Sabe aquele de buenas? É ele. Queria ter herdado isso dele, mas não rolou, não. Voltando ao relato, o meu pai conversou comigo, me acalmou e disse que era um irmãozinho ou uma irmãzinha. Espírito não tem gênero, mas só para ilustrar, ele disse isso. Querendo se comunicar, né? Talvez fosse algum irmão ou irmã querendo se comunicar. E eu acabei me exaltando, me assustando, mas que da próxima vez que fôssemos à casa espírita que nós iríamos saber o que ele ou ela queria comigo. Ana e Assombrados. Chegou o dia e numa sala sentamos com o médium que nos comunicou com aquele que nos comunicou com aquele que apareceu para mim aquela noite. E, na verdade, aquele espírito, em vida, havia sido a Cristal. Pediu perdão por ter me assustado, mas é que eu havia dito para ela vir nos fazer uma visita quando tivesse desencarnado. E se fosse possível. E aí ela veio. Disse que estava bem, esteve em tratamento no plano espiritual por muito tempo, mas está muito melhor e estava feliz por me ver bem. Nem preciso dizer que eu fiquei muito feliz, Ana. Confesso que levei um tempo para compreender. Eu não achava aquilo possível. E envergonhada ao mesmo tempo por ter sentido tanto medo, né? Mas infelizmente eu tenho muito medo do sobrenatural mesmo. Amo demais, mas morro de medo. Até quando tenho sensações de presenças boas, eu fico muito impressionada e temerosa. Só para concluir, eu mal acreditava em namoro virtual, imaginem amizade, né? Mas isso para mim foi tão maluco porque eu não a conheci pessoalmente. Como
como ela pôde me encontrar, mesmo que a nossa conexão tenha sido apenas através da internet? Ela disse algumas coisas quando estava falando através do médium que eu nunca havia comentado nem com os meus pais, que morriam de medo dessas coisas de internet quando eu era mais nova, sabe? Então, realmente, eu fiquei pasma com aquela visita. Bom, este é o meu relato, meus queridos. Acho que é mais curioso do que assustador, mas enfim. Espero que alguém aqui diga se já passou por algo parecido. Desculpe mais uma vez pela minha ignorância e por não ser eloquente. Eu continuo muito fã do canal. Imagina, tá tudo certinho. Continuo muito fã do canal e torço para encontrar vocês num barzinho de rock, Ana. Beijão. Ai, vamos aguardar agora, né? Ana, esses dias